Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com Oxygen Not Included no nosso mundo das criações. E mano, o Pip não plantou, eu coloquei mais uns Pips aqui dentro aqui, mas não fez diferença. Eu acho que eu vou ter que trocar isso aqui. Eu tive uma ideia aqui. Eu acho que eu vou fazer o seguinte, eu vou passar essa porta para cá, ó. Passar essas duas portas para cá. Vou colocar uma de cada lado. E aí eu vou aumentar isso aqui mais um bloco. Porque aí eu não preciso ficar medindo. Eu vou colocar duas de cada lado e aí não tem como errar. E o Pipe vai plantar. Porque eu não posso ficar esperando muito tempo para fazer isso. Porque... Deixa eu colocar aqui já a porta. Porque minha comida vai acabar, né? Vou colocar aqui um de cada lado. Deixa eu já passar a escada aqui. Pra eles não plantarem nada por enquanto. Ah não, aqui não pode ser escada, né? Aqui tem que ser bloco. Aqui tem que ser bloco, aqui tem que colocar um bloco de cada lado. Essa porta sai. Essa porta sai. Tem que pôr uma porta. Um bloquinho de cada lado aqui. Só pra gente ajeitar isso aqui. Eu até ia fazer fora da gravação isso aqui, mas eu acho melhor não. Porque é interessante mostrar como as coisas são resolvidas, né? E eu preciso voltar a plantar aqui. Eu até achei que era essa plantinha aqui que tava atrapalhando, mas não é ela não, tá? Não é ela não. Eu não sei o que aconteceu aqui, sinceramente. Também eu não tô com paciência não pra descobrir o que aconteceu. Eu sei que o Pipe era pra plantar aqui e ele não plantou. Vou secar isso aqui. Ixi, tem oxigênio poluído aqui dentro, mano. Que isso? Tem oxigênio poluído aqui dentro, vai estragar minha comida. Tirar isso aqui e tirar este aqui. Aí, já fez aqui. Ih, um ficou aqui embaixo, né? Monta isso aqui, desmonta isso aqui. Monta isso aqui e desmonta isso aqui. Aí eu vou ganhar mais espaço aqui dentro. Aqui fora eu vou ter um pouco mais de espaço. Deixa eu até encostar isso aqui mais pra cá. É aqui assim e aqui desse lado aqui também. Vou já encostar aqui. Eu não sei qual o tamanho vai ficar isso aqui. Eu preciso terminar primeiro para saber para onde vai. Seria interessante eu já fazer essa altura aqui com 4, porque é para onde eles vão vir para comer, né? Aqui. Fecha aqui. Aqui sai, porque isso aqui vem para cá. Eu vou abrir. Aqui tudo vai sair. Oh! O que aconteceu aqui, mano? Ó, se o Pip quiser já plantar aqui, ele já pode plantar aqui, mano. Esse aqui vai ficar aqui dentro mesmo. O problema é dele. Meu Deus, olha o tamanho dessa cutia. Vou até deixar ela só aqui dentro. Matar essas outras. Fazer isso aqui. E fazer essa aqui. Certo? Aqui eles já podem plantar. Já tá disponível. Aqui eu preciso que eles construam. Eu não vi o que aconteceu aqui, pra falar a verdade. Acho que eu tirei o negócio antes de desconstruir a porta, né? É, acho que foi pequeno vacilo aí. Eles vão conseguir chegar aqui nessa plantação por baixo, então eu vou remover isso aqui. Aqui eles vão abrir, então aqui eu já posso fechar. Isso aqui, estruturas. Sai. Sai. Aí eu acho que eu já posso começar até a colocar o material aqui dentro para decoração, né? Para já dar o bônus já de... Isso aqui tem que sair também, ó. Sair esse chão aqui. Ó, já plantou. Agora vamos plantar essa aqui. Agora sim, vamos lá. Monta aqui. Aí eu vou ficar com três blocos
Três de cada lado, né? Natural, entre aspas. Fecha isso aqui. Mano, será que vai dar muito além de 120 isso aqui? Deixa eu ver. Fechar aqui já. Vou acelerar o jogo. Tomar cuidado com a minha comida. Agora estão de traje, então tá tranquilo. Isso aqui tá quebrando. Tadinho aqui em cima aqui. Aumentar um pouco mais isso aqui. Apesar que se eu deixar um espaço só é o suficiente pra bomba, né? Mas eu vou abrir só mais um pouquinho isso aqui. Já tem excedente já de água. E na verdade, esses blocos aqui depois vão ser de... Eu não sei nem... Eu tô isolando por causa da comida, né? É verdade. Essa parte aqui de baixo que ela não pode ficar tão quente assim. Essa parte aqui que eu não tenho acesso. Isso aqui é meu cloro que tá armazenado, beleza. Não! Xerido mesmo, né? Ele não perdeu tempo, já foi e plantou no lugar errado já. Quantas sementes será que ficou aqui? Será que ficou alguma escondida? Ó, aqui tem caniço. E aqui não. Esperar plantar aqui, aí eu vou plantar dois desse lado aqui, ó. Já ele planta. Fazendo o chão. Quando terminar esse chão aqui, eu vejo que tamanho que ficou essa sala aqui. Oh, fiz errado. Nossa, mano. Que falta de atenção. E... Plantou? Aí, plantou. Agora eu vou plantar aqui, desse lado. Monta aqui. Depois aqui, aí vai ficar os quatro caniços aqui dentro e show de bola. Eu acho que eu já posso remover esse daqui, esse refeitório daqui, né? Vou colocar prioridade alta nessa construção aqui. Trazer toda a comida pra cá, já tá pra trazer, medicamento, comida e tudo. Essa escada, eu acho que seria interessante eu já começar a brincar com o plástico. Tem alguém aqui para distribuir pontuação. Eu vou dar uma segurada nessa pontuação deles. Só quem não tá vestindo traje, eu vou dar o traje. Tem traje, já tem traje. De traje. O Pedro, eu devia ter colocado ele na engenharia, né? Ah, mas deixa ele pôr o traje mesmo. Já tem o traje, já tem. E a Jana já tem também. Beleza, os outros pontos eu vou, por enquanto, vou dar uma segurada até eu ter a reserva natural e o restaurante de volta. Ó, quando fechar aqui eu já vou saber o tamanho já. Fechou? Quanto deu aqui dentro? 122, por causa de dois blocos. Que eu faço? Fecho esses dois blocos aqui da quina? Coloco um bloco aqui, aí eu consigo decorar ainda o cantinho aqui em cima, que eu acho melhor, né? Porque aqui eu consigo colocar uma decoraçãozinha ainda. Acho que eu vou pôr um bloco aqui e um bloco aqui, ó. E aí vai ficar exatamente com 120. Essa área aqui. E aí, Pipe? Bora? Era pra ter plantado aqui, né? Só porque você é grandão, você vai ficar dando uma de bobo. Deixa eu ver aqui o que eu tenho aqui que eu já posso começar a fazer. Ó, tem isso aqui, ó. Posso pôr um aqui e um aqui. Um aqui. Já deu, hein? Opa! Restaurantezão em volta. Olha lá, plantou. E bigode. Agora tira esse aqui e a última ele já vai plantar também.
E aí já vai completar. Já é parque aqui, né? Ei, faltou a placa. Uma de cada lado. A geladeira distante o suficiente da porta, né? Pra eles terem que entrar aqui dentro. Ficou bem legal. Show de bola. 16 duplicantes. Ok, tudo certinho. Dentro ainda dá pra pôr quadros, né? Posso pôr dois quadros pequenos aqui. Eu tenho material pra fazer isso. Acho que eu tenho caniço sobrando. Não, não tenho, porque ainda não entregou os trajes aqui. Tá fabricando ainda os trajes, então eu não vou fazer agora. Apesar que eu já tenho traje o suficiente pra todos os duplicantes. Mas eu não quero abusar, não. Deixa produzindo caniço aí. Esse caniço aqui também vai começar a ajudar agora na produção. Na verdade, acho que dá sim. É, falta caniço. Aqui tá bom. Acho que eu já posso até fechar aqui, viu? Não preciso de oxigênio lá embaixo. Fecha aqui. Aqui eles só vão entrar com o traje. Aí, que legal. Restaurante e o parque no centro. Com a geladeirona dentro. Já que a geladeira ocupa. Coloca bastante comida dentro, né? Esse outro quarto desse outro lado aqui eu não vou fazer durante a gravação, tá? Porque não faz sentido. Já tem o modelo pronto desse lado aqui. Inclusive, cadê minhas camas? Já tem o modelo pronto. Só falta o Pip plantar aqui para eu voltar a plantar minhas hangárvores e depois a gente começar a ir atrás do restante das coisas. Na verdade, em vez de plantar hangárvore, eu acho que eu já deveria era plantar cogumelo, né? Já ficou aqui acessível. Deixa eu ver o que tem aqui de bom. Por enquanto, eu não vou pegar mais duplicantes. Eu já tenho um espara-brilho com sete de escavação já, outro espara-brilho, então vai o cobre. E no vasos aqui, né? Eles não construíram porque tava. Acho que aqui já era. Aí, show de bola, ó. Restaurantezinho. Parque no meio, só tá faltando ele plantar ali. Tem que plantar isso aí, mano. Agora ele tem que plantar, não tem como. Deixa aí, né? Aqui não pode ficar olhando. Se ficar olhando, ele não planta. Eu queria já era plantar cogumelo, viu? Tem cogumelo aqui, ó. Tá tão longe assim. Eu tenho cogumelo mais perto? É, tem limo aqui que vai acabar virando terra. Eu preciso acessar essa área logo, ó. Tirar esse limo daqui. Tirar esse limo daqui urgente, que já tá começando a virar terra. Cada pedaço desse de que vira terra, eu perco. Eu tô saindo perdendo, né? Vou colocar aqui para orgânico limo. Vou trazer o limo para cá. O cogumelo aguenta até 35 graus, né? Então vamos começar a plantar cogumelo se tiver. Não, não tenho. Mas eu vou ter, que eu tô escavando ali um bioma de limo. Vou colocar prioridade alta aqui. Vamos preparar já, né, os cogumelos, que senão o pessoal vai ficar comendo para sempre isso aí. A cozinha, provavelmente, eu vou colocar aqui em cima. Então eu vou trocar de local. Entrou uma água poluída aqui, ó. Entrou aquela água poluída. Descendo, já deve estar escavando lá. Pior que esse limo vai chegar fervendo aqui. Nossa. Mas eu tenho gelo, né? Então tá tranquilo. E o cogumelo ele vai até 35 graus, então é bem de boa. Esse gelo aqui, enquanto ele estiver aqui, ele tá guardadinho. Ó, tem limo aqui, ó. Tá dormente. Eu já poderia começar a abusar disso aqui também, né? Só que pra isso acho melhor eu fechar essa área aqui. Vamos entrar por aqui. Eles conseguem descer. E aí eu vou isolar essa área aqui, ó. Vou isolar aqui pra eu poder brincar aqui dentro. Vou escavar. Apesar que tá gelado aqui, né? É, tá gelado, mas isso aqui tá separando. Eu vou escavar essa área aqui pra já ir misturando. Pegar o que eu preciso aqui. Essa área aqui faz assim. Aqui é 4 de altura. Pode misturar tudo, não tem problema.
E aqui. Essa área sai. Esta área sai. Deixa eu dar acesso pro duplicante aqui em cima. Vou botar esse povo pra trabalhar. Folga é essa? Duplicante meu não fica parado, não. 4 de altura aqui, beleza. Isso aqui é o que mesmo? Marola de gás natural. É, essa área aqui por enquanto eu vou deixar cavar. Ver se tá protegida aqui minha comida. Aparentemente tá. Queria tirar esse oxigênio daqui. É, cloro e dióxido de carbono não tem problema. Agora oxigênio e oxigênio poluído pode me atrapalhar bastante. Aí, plantou. Porra, você que sempre fazer passar vergonha. Então aqui nós temos... Pera aí. Falta... Placa de parque... Reserva natural. Tamanho mínimo 32. Ai, caramba. Pronto, resolvido. Ei, mano. Tá muito pequeno pra ser parque. Pra ser reserva natural. Cavar esses dois blocos aqui. E aí ele vai ficar com 32. É, cabe uma decoração aqui, né? Não tem problema, não. Vai me atrapalhar. Esse oxigênio ele vai acabar subindo. Escavaram tudo aqui? Já escavaram. Já estão levando o limo, beleza. Então já tá safe meu limo agora. Essa área aqui tá esquentando. Nossa, que vazamento, hein? Pera aí. Comida tá caindo. Vou colocar minha comida. Eu preciso fechar isso aqui, ó. Urgente, ó. É só aqui, né? É, pelo visto é. Aqui tem tudo absalito, ó. Absalito em tudo. Beleza, vamos fechar isso aqui logo. Parar de vazar essa temperatura aqui. Olha o tanto de fósforo e gás ácido aqui. O fósforo é mais denso, né, que o gás ácido, ele fica abaixo. Show de bola. E agora? Resolvida é... Ah, comida. Vou, preciso voltar a plantar. Será que eu peguei algum cogumelo lá? 3. Eu vou deixar essa parte de baixo aqui só pra cogumelo, que ele pode ficar mais quente. E aí vou voltar a plantar aqui em cima. Arrancar árvore, porque eu não posso arriscar. Eu tô sem cozinha ainda. É assim. Só aqui embaixo eles já vão plantando cogumelo de... Até já ter semente suficiente, aí eu vou trocando conforme vai saindo semente. Eu já tá em 40 mil calorias, eu tenho 11 duplicantes, eu tô consumindo 11 mil calorias por ciclo. Então eu tenho praticamente aí para 4 ciclos, né? Pouco menos que isso, então não pode arriscar não. Volta a produzir o mínimo necessário. Analisa isso aqui, coloca aqui o computador para já ir limpando. Aqui também, não custa nada. Aqui, isso aqui vai acabar derretendo. Não tem problema misturar essas águas aqui. Problema nenhum. Vai até dar uma resfriada nessa água poluída. Ó, tá vendo? Isso aqui pode ter semente de cogumelo. Tem um monte boiando aqui já. Ó, o Gabriel tá com espalha-brilho já. Boa, garoto. Tem umas sementes aqui de trigo das neves, já vou começar a me preparar. E eu quero saber onde é que eu vou colocar minha primeira turbina para começar a resfriar essa base. Né? Olha como é que tá a situação aqui. Eu vou fazer isso depois que eu construir os quartos do outro lado.
Vai ficar legal. Eu vou fazer os quartos fora da gravação, porque vocês já sabem como é que vai ficar, né? Vai ser exatamente desse mesmo jeito, só que espelhado pro outro lado. Infelizmente não tem como espelhar a blueprint, então a blueprint nesse quesito ela deixa um pouco a desejar. Você só pode copiar exatamente do jeito que tá. O Renato já pode vestir traje também agora. Gabriel pode vestir traje. O Anja, né? Agora eles já podem aumentar já, então já vou colocar eles aqui para. O Bruno, ele é escavador, então ele não vai cozinhar, não. Os próximos que entrar, provavelmente vai ser meu cozinheiro, o próximo que entrar. Então se vier um espalha-brilho com culinária boa, já vai entrar cozinhando já. Show de bola. Bom, resolvi o problema aqui do Pipe. Acho que aqui agora é reserva natural. Isso, ficou com 32. Caramba, ficou com 120 blocos, que é o máximo do restaurante. E a reserva natural ficou com 32 blocos. Perfeito. Vou pôr uma decoraçãozinha aqui dentro. Eu podia até abusar, né, da decoração e colocar aquela estátua mais overpower aqui de ouro. E essa potente a decoração. E aqui em cima dá para colocar uma coisinha ainda, né? Que eu posso pôr aqui. Vaso não vai caber em lugar nenhum. Posso pôr a moldura. É a moldura. Passei por ela, né? Claro. Eu vou construir por cima da geladeira, é isso mesmo? Não pode ser. A geladeira tá fora de escala, será? Ela só tem dois de altura, aqui em cima não conta. Ela é quatro. Ela é dois por dois. Olha lá. Aqui, ó, se põe aqui em cima aqui, ó, não conta, não tem geladeira aqui, ó. É bom saber. Ela não tem 3 de altura, ela tem 4, ela tem 2 de altura. Show de bola. Já já o Renato vem fazer a parte dele. Já tá plantando cogumelos. Temperatura 29 graus, cogumelos crescendo, muito bom. Já tô escavando lá em cima. Escaldando, eles estão lá embaixo já. Opa, esse vulcão de ouro aí. Tá meio errado, né? Tem aqui de bom pra mim. Artista, artista, espalha brilho. Tem que cozinhar, mas. Não. Dá esse churrasco aqui. Tô nesse desespero, não. 11 duplicantes tá suprindo a necessidade por enquanto. E aí eu acho que na semana que vem a gente já começa a mexer com as criações, hein? Porque eu vou fazer os outros quartos aqui fora da gravação. E aí pra semana que vem já tô liberado já, né? Porque aí eu vou ter comida, quartos já estão prontos, vou ter oxigênio. Só preciso mudar o local onde eu tô retirando meu oxigênio, porque aqui eu tô puxando hidrogênio, né? E eu tô produzindo. É, tô produzindo o suficiente. Aqui eu produzo para 10 e aqui para mais 9 eu tô produzindo oxigênio para 19 duplicantes. Então não tem necessidade, não. É que essas duas bombas estão acabando puxando dióxido de carbono, né? Esqueci desse detalhezinho aí. O dióxido desce. Os duplicantes respiram e ele acaba descendo. Beleza, por enquanto não tem problema, não. O que aconteceu aqui? Tem uma topeira aqui, né? Cadê ela? Cadê ela? Tô ouvindo barulho. Ela tá aqui, morreu, vacilona. Aí, carninha, ó, a carne, ó, 48, pulou de 32 para 48. Muito bom. O que tá acontecendo aqui? Ai, mano, o capacete dos duplicantes zoa o. Nossa, mano, esse mod não é legal, mano. Esse mod não é legal. Da iluminação no capacete. Dá pra tirar, tá? Nas configurações do mod você consegue tirar isso aí. Consegue tirar a iluminação do capacete. Nossa, que vacilo. Tenho pontos pra distribuir, mas pra falar a verdade. Faço por enquanto. Esperar o Erickson. Ajuda a escavar. O Christian. Não, o Christian é meu engenheiro, mecatrônico. Não vai cozinhar, não.
Então ajuda a escavar. O Jefferson manuseio. Marabese construir. Beleza. Perdi aqui a sala. Alguma coisa deu errado. Não. Eu não acredito que eu fiz isso. Um, dois. Putz, mano. Ah, meu Deus do céu, velho. O caniço. Removi o caniço. Ele tem 3 de altura. Nossa, eu não vi a pazinha na hora que eu coloquei pra construir. E agora eu vou ter que retirar as plantações de novo. Droga. Nossa, mano. Tá bom. Ok. Ainda bem que tá fácil de resolver, né? O pipe já tá no lugar certo. As sementes já estão no lugar certo. Eu acho que essa. É, essa aqui eu acho que eu não precisava remover, não. Mas essas duas aqui eu tenho certeza que eu preciso. Tá, enquanto eles vão fazendo ali, deixa eu já pensar no que eu vou aprontar. As criações vão ficar lá dos lados, tá? Mas eu preciso mesmo é começar a produzir. Aí, fechou aqui, ó. Isolou. Eu preciso começar a produzir mais energia, né? Mais energia. Eu tenho vulcões aqui perto, aqui tem um vulcão lá. Aqui deveria ter um vulcão, mas o mapa comeu ele. Tá vazando gás aqui. Droga. Aí, beleza. Ver se o Pipe já voltou a plantar aqui. Já já ele planta. Plantaram os cogumelos que faltava desse lado. Aí, plantou um. Na verdade, eu ia precisar tirar só desse. Acho que aqui eu não preciso tirar, quer ver? Eu não preciso tirar os cogumelos. Os cogumelos eu posso deixar. Não vai afetar, eles estão a mais de 10 de distância. Agora eu tiro esse aqui. Eu não sei se é 10 ou se é 9, mas é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aqui pega a planta, ó. Mas aqui embaixo eu acho que não altera, não. Bom, beleza. Vou finalizar esse episódio por aqui. No próximo episódio já vou voltar já provavelmente com a parte dos quartos aqui pronta. Vai estar alguns ciclos mais pra frente, né? A parte dos quartos aqui já vai estar pronta, os outros quartos. Esse vulcão aqui eu ainda não decidi o que eu vou fazer com ele. Provavelmente eu vou isolar ele da base e vou deixar ele aí com acesso lateral por esse lado aqui. Então, esse quarto do lado de cá não vai ter banheiro. Então é isso aí. A gente se vê no próximo episódio. Tudo resolvido, tudo certo, né? A base estabilizada, tudo ok. A gente se vê no próximo episódio. Valeu e falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.